Sejam vossos costumes sem avareza, contentando-vos com o que tendes. Porque ele disse: não te deixarei, nem te desampararei. E assim, com confiança, ousemos dizer: o Senhor é o meu ajudador, e não temerei o que lhe possa fazer o homem. Lembrai-vos dos vossos pastores, que vos falaram a palavra de Deus, a fé dos quais imitai, atentando para a sua maneira de viver. Versículo 8, em forma de textual. Digo comigo: Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. É o mesmo ontem, hoje e eternamente. Quem diz amém? Amém. Eu queria também ainda ler Jó 42, versículo 2. E Jó 42, versículo 2, vai nos dizer o seguinte: bem sei eu que tudo podes, e nenhum dos teus pensamentos pode ser impedido. Bem sei eu que tudo podes. Amém? Deus, tudo pode. Mas parece que eu vou contradizer esse texto. E eu quero pregar nesta noite sobre coisas que Deus não pode fazer. Peraí, mano. Sim. Jó está dizendo: bem sei eu que tudo podes. E eu vou pregar sobre coisas que Deus não pode. Ora, se Deus tudo pode e eu vou pregar sobre coisas que não, Deus não pode, parece uma heresia. Não é? Mas vamos ver algumas coisas que Deus não pode. Primeira coisa que Deus não pode: misericórdia. Vou dizer aos meus irmãos nessa noite. Mas a Bíblia vai nos dizer em Números 23 e 19 que Deus não pode mentir. Não obstante ele poder fazer todas as coisas, ele não pode mentir. E aí, em Números 23 e 19, diz o texto: Deus não é o homem para que minta. Ele pode fazer tudo, menos mentir. Ele não mente, amados, por causa de sua fidelidade. E a Bíblia vai dizer claramente que fiel é Deus. Amém. Por causa desta fidelidade nós estamos aqui. É por causa da fidelidade de Deus que nós conseguimos vencer mais um ano. Pastor Cidrone, de saudosa lembrança, ele dizia que estamos há 4 dias do desconhecido. Não sabemos o que virá nos trazer este novo ano, ano de 2015. Temos aí pela frente 361 dias. É um ano com muitas expectativas. Em meio aos arrochos, o governo já começou arrochando. E muitos que votaram no PT já estão arrependidos. Mas fazer o quê? Ela é a presidente do Brasil. E o seu novo comando está aí fazendo seus arrochos para colocar o Brasil no eixo. Porém, eu quero crer que na fidelidade de Deus, como nós conseguimos vencer tantos outros momentos difíceis da história, esse será o ano que nós também venceremos por causa da fidelidade de Deus. Deus não mente. Ele não mente, amados, porque ele está acordado, velando sobre a sua palavra. E uma vez que ele é um Deus fiel, ele vela sobre a sua palavra para cumprir. Glória a Deus. Ainda em Números 23 e 19, eu vou ver que a segunda coisa que Deus não pode fazer. A primeira, Deus não pode mentir. E a segunda, Deus não se arrepende. O próprio texto vai dizer: Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. O arrepender é característico do ser humano. Nós, como homens e mulheres, nos arrependemos. E nós nos arrependemos quando erramos. Arrependimento só acontece quando erramos.
Arrependimento só acontece quando nós falamos algo que não era para ter falado. A gente se arrepende. O arrependimento acontece quando nós fazemos, permita usar essa expressão aqui neste lugar, quando nós fazemos alguma besteira. A gente disse, meu Deus, fiz uma besteira, não era para ter feito isso. E aí nós nos arrependemos. E Deus não é homem para que se arrependa, porque Deus não erra. Deus não é homem para que se arrependa, porque Deus não fala a coisa que não deveria falar. E Deus não anda por aí fazendo besteira. Amém por isso. Nós humanos fazemos, mas Deus não faz. Aí o texto é claro: Deus não é homem para que minta, e também não é filho do homem para que se arrependa. Eu sei que alguém que lê Bíblia está dizendo aí, está na ponta da língua, mas pastor, eu já li por duas vezes que Deus se arrependeu. A Bíblia diz que Deus se arrependeu de ter feito o homem. E Deus se arrependeu num dia quando ele fez, mandou fazer alguma coisa e alguém fez e ele disse que tinha se arrependido. E agora, como é que nós vamos entender esse arrependimento de Deus? É algo teológico que somente dentro de uma aula de teologia que a gente vai entender esse fator. Mas para você entender o arrepender de Deus, não é na verdade que Deus se arrependeu, porque o sol que paira lá nos altos céus, quando ele bate sobre o barro fica o quê? Como é que o barro fica com o sol? Duro. E esse mesmo sol que bate sobre a cera, o que é que a cera acontece? Mas não é o mesmo sol? O que foi que aconteceu? O problema não está com o sol, o problema está com a substância que ficou debaixo do sol. Se para o barro ficou duro, para a cera ficou mole. Então Deus, o arrependimento de Deus aqui não está ligado à sua essência, ele permanece o mesmo Deus. Mas quando Deus disse que iria destruir o mundo, quando Deus disse, é por intermédio de Jonas, que ia acabar com Nínive, e os ninivitas se arrependeram, Deus também se arrependeu de não destruir Nínive. Mas a questão não foi que Deus se arrependeu, foi ao próprio coração do homem, que se voltou para Deus, e a misericórdia de Deus o alcançou. Por isso que nós vamos entender que o Senhor permanece o mesmo, porque Ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Amém. A terceira coisa que eu vou entender que Deus não pode fazer está em Malaquias, capítulo 3, e versículo 6. A Bíblia vai dizer assim: porque eu, o Senhor, teu Deus, não mudo. Deus é imutável, Ele não pode mudar. E baseado nisto, aí nós vamos aos Hebreus, e aí o escritor vai dizer em capítulo 13, versículo 8, uma vez que Deus não muda, Deus não pode mudar, aí Hebreus vai nos dizer assim: Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e será para todo sempre. Diante dessa imutabilidade de Deus, é dito que Deus não muda, Ele permanece mesmo. Aquilo que Ele fez ontem, aquilo que Ele fará amanhã, é aquilo que Ele faz hoje nas nossas vidas. Ele é o mesmo eternamente. E muitas das vezes nós já ouvimos tantos testemunhos, e nós mesmos já até testificamos do poder de Deus. Mas quando surge uma tempestade em nossa vida, nós queremos nos desesperar. É ou não é, irmãos? Aí quando nós pensamos em desesperar, devemos lembrar que Deus não muda, porque Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. O milagre que Ele fez ontem, Ele fará hoje de uma maneira maravilhosa e bem maior. Porque está escrito no livro do profeta Isaías, como já disse alguém aqui, o livro que eu amo, no livro do profeta Isaías vai dizer assim: eis que eu farei uma coisa nova. Se Deus é o mesmo ontem, hoje, eternamente, Deus nunca faz a mesma coisa no mesmo dia. Ele sempre tem novidades para mim e para você. E nesta noite Ele está dizendo para mim e para você: Ele não mente, Ele não se arrepende e Ele não muda, porque Ele é o mesmo ontem, Ele é o mesmo hoje e Ele será para todos sempre. E para mim e para você nesta noite, sabendo que Ele é o mesmo ontem, hoje e será eternamente, Ele tem novidade para você, Ele tem novidade para mim. E 2015, mesmo que venha roxo de tudo quanto é canto, mas há novidade de Deus na minha e na tua vida. Você crê nessa noite? Crê?
crer em nome de Jesus. Samuel Mariano, ele vai cantar uma música, e na música de Samuel vai dizer: aconteça o que aconteça, eu creio na profecia, eu creio na palavra, eu creio que Deus ainda fala, e a palavra de Deus nesta noite é esta: eu sou o mesmo, Deus não muda, e porque Deus não muda, nós estamos de pé. E dentro dessa, desse fato de Deus não mudar, está a misericórdia do Senhor para nós. E para você que está nos ouvindo, que ainda não é crente, seja através da internet, seja através de serviço de som, o amor de Deus é imutável, a bondade de Deus é imutável. Então, nesta noite, creia que o Senhor é o mesmo. Ontem, Ele é o mesmo. Hoje, Ele permanecerá sendo o mesmo eternamente. Fica de pé em nome de Jesus. Deus abençoe a cada um dos irmãos. Saia crendo nesta noite, nesta palavra. Deus não se arrepende. Deus não mente. E Deus não muda. E aconteça o que acontecer, Ele é o mesmo. Aleluia. Nós mudamos. Nós pagamos. Muitos de nós aqui têm feito promessa para 2015. Veja se não é verdade. Tem gente que fez promessa de ler a Bíblia toda neste ano de 2015. Alguém conversou comigo e disse: pastor, eu prometi de ler a Bíblia toda em 2015. E eu estou lendo cada dia 5 capítulos. Amém. Permaneça fiel neste propósito. Mas muitas vezes vai tão animado, quando chega lá para o mês de fevereiro, a gente esquece da promessa. Teve gente que disse: eu prometo que em 2015 eu vou fechar minha boca, vou fazer caminhada e vou perder alguns quilos. Já estamos há 4 dias, a boca não fechou, não fez nenhuma caminhada, mas ainda tem 361 dias pela frente. Mas nós esquecemos nossas promessas. Mas Deus não muda, Deus não esquece. Glória a Deus. Seja fiel nas suas promessas e cumpra com que você está voltando a Deus. Eu prometo que eu vou orar mais. E até hoje eu passo 5 minutos de oração. Eu prometo que eu vou estar mais fiel na escola dominical. Já perdeu a primeira aula hoje. Mas vamos acertar. Ainda tem tempo. Porque o Senhor é o mesmo ontem e hoje e será para todo sempre. Quem recebe as orações? Aleluia. Creia na fidelidade de Deus. Ele tem cuidado de você. Ele tem cuidado da sua família. Ele vai continuar cuidando do teu amanhã. Senhor da glória, estou certo de que nesta noite o teu rebanho sairá daqui mais e mais abençoado e alimentado. Ouvimos mensagens, ouvimos hinos. Ó Deus eterno, e tudo isto serve para o nosso fortalecimento espiritual. Eu te peço, Senhor, que nos abençoe com uma semana de paz. Quando a partir de amanhã funcionará tudo normalmente, Senhor. Abençoe grandemente os teus filhos que terão que enfrentar bancos, pagamentos, a realidade, Senhor, deste novo ano. Abençoe aqueles que têm feito propósitos para este ano. Proposta de Bíblia, proposta de orar mais, de jejuar mais, proposta de vir à escola dominical, proposta de ser mais crente. Aqueles que fizeram proposta na vida material, proposta de estudar mais, proposta de passar na faculdade, proposta de fazer caminhada, de perder quilo. Jesus, abençoe. De graça, e mesmo que nós não venhamos cumprir com os nossos propósitos, mas a tua palavra está dizendo: porque o Senhor é o mesmo ontem, hoje e será para todo sempre. O Senhor não muda, o Senhor não falha, o Senhor não mente, porque tu és fiel. Leva-nos em paz. Abençoa-nos com a noite de descanso, de paz e repouso. Guarda teu povo para a glória do teu nome. Assim nós te oramos e por tudo te agradecemos. Em nome de Jesus. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo seja com todos. E mais uma vez dizemos: amém. Que a paz do Senhor.